Lenta é uma coisa muito prática de você fazer. É sempre melhor você já utilizar e fazer ela no dia. No dia seguinte, eu prefiro fritar, porque você vai ter que colocar leite para dissolver. Muitas vezes você não vai conseguir dissolver como você precisa. Então, a melhor forma é, no dia seguinte, na minha opinião, você fritar. Até porque se você colocar mais água ou mais leite, você vai perder o sabor dela.